600 quilômetros em 8 horas. De onde é que você tá? O maior corredor de caminhões, rapaz, do mundo, que você quiser, do Brasil. Eu tenho 2 aqui. Entendeu? 2 aqui que eu mando eles ir daqui e eles chegam lá na hora que eu disser daqui. O maior do mundo. Com 20 mil quilos de caixaria. Entendeu? Quem sabe desse negócio aí, olha, eu vou me calar. Onde é que você tá pra você fazer?